Gostoso! Gente, isso é lindo demais! Não, que é aquilo ali, gente? Que é isso? Maravilha! Tesão! Porra! Obrigado, Jesus! Deus, Jesus não, Deus! Foi Deus que fez o céu. Foi Deus que fez o céu. O resto das morangas. Lindo demais, lindo, lindo, lindo. Muito lindo. Melhor que o que, né, gente? Muito melhor. Você vê a coisa linda, você acha mais lindo que tem. Você tá filmando isso, menino? Claro, com cerveja. Muito lindo, cara. Muito lindo. Maravilhoso. Simplesmente belo. Arrepiado, cara. Gente, a coisa mais linda do mundo isso. Faz tudo, o que fazer. Agora a gente vai lá embaixo. E perto daquilo ali? É. Não acredito. Mentira. É. Então vamos lá, então. Vamos embora. Mentira, a gente vai embora. Vamos. Se Deus nascer, ainda está confiando. Não, deve estar em manutenção, como a mulher falou. Não tem nem fio, cadê os cabos? Que isso, já estão criando ainda. Bem, caralho. Então, olha lá. Ó, o último ferro está ainda ali, veja bem. Eles ainda estão fundo, só no telefone. Já estão montando.